Se comporta agora que a autoridade tá no estúdio, hein? Mata pro comandante, eu. É, ó, se comporta. Não mostra isso aí não, senão nós vamos a casa cair. Eu sou autoridade. É falsidade ideológica. Bom, como a gente anunciou aqui já no começo do programa, primeiramente, comandante, muito obrigado pela presença do senhor. Bem-vindo ao Pulseiro de Prata. Gente, comandante Paulo, do 2º Batalhão de Polícia Militar aqui de Três Lagoas, responsável não só por Três Lagoas, mas por pelo menos mais 4 cidades, né, comandante? Como que é a área de ação aqui do 2º Batalhão? Boa tarde, Rodinei. Boa tarde a todos que nos assistem pela Rede TVC. Nós temos aqui a responsabilidade territorial, não só pelo município de Três Lagoas, mas também pelos municípios de Água Clara, Brasilândia e, no caso, Selvilha. Temos distritos também de Arapuá e Debraza, que estão aqui sob a responsabilidade do 2º Batalhão, policiamento do 2º Batalhão de Polícia Militar. Olha, ô meu diretor, na correria, eu acabei me esquecendo, mas a gente tem as imagens que eu mandei para o Lucas ontem, que são daquela perseguição. O Lucas Casasco, tem aí fácil para mostrar para a gente? Beleza, beleza. Bom, comandante, eu já queria que o senhor começasse explicando o que é essa operação, né? Quais são as polícias que estão envolvidas, né? Os batalhões, as polícias que estão envolvidas, e como que funciona essa operação de integração entre as fronteiras, né? Entre as polícias e também de controle das fronteiras, porque envolve Mato Grosso do Sul, São Paulo, Minas Gerais e também o Paraná. Sim. Correto? Sim, correto. O objetivo da operação é o combate ao tráfico de entorpecentes, tráfico de drogas e também o tráfico de armas, tráfico internacional de armas de fogo, que acabam dando entrada aqui pelos países vizinhos, infelizmente, nos estados de Mato Grosso do Sul, com destino a outros estados, São Paulo, no caso Paraná, também aqui a região de Paranaíba entrando ao estado de Minas Gerais. E a operação ela tem exatamente esse objetivo de combater o tráfico de drogas e o tráfico de armas. Então, uma iniciativa aí da SEJUSP, Secretaria de Justiça, Estado e Segurança do nosso estado, juntamente com outras secretarias, uma operação conjunta mesmo, uma decisão conjunta da necessidade de realizar essa integração, então, conglomerando aí todas as forças de segurança, que envolve esses 4 estados, São Paulo, Minas Gerais, aqui todos com divisa com o estado de Mato Grosso do Sul, correto? E também o Paraná, para que nós possamos então realizar essa operação conjunta visando o fortalecimento, a integração e o principal combate ao tráfico de drogas. E nós temos alguns resultados já apresentados desde o início da operação. Comandante, eu acho que para a gente ressaltar e destacar a importância dessa operação, a gente pode levantar duas situações muito recentes. A primeira é essa aqui, que nós estamos mostrando a imagem, que aconteceu ontem, essa apreensão de quase 700 quilos, mais de meia tonelada de maconha, né, que teve também a integração da PRF, a Polícia Militar deu apoio, a Polícia Militar do Mato Grosso do Sul, de São Paulo, ou seja, um grande trabalho para conseguir apreender essa grande quantidade de drogas, né, de entorpecentes. Essa é uma. Uma outra situação também que destaca a importância desse tipo de operação foi justamente aquele ataque que aconteceu em Araçatuba, porque de acordo com a inteligência da Polícia Militar, da Polícia Civil, também da PRF, se descobriu que parte dessas armas que foram usadas, né, lá no ataque em Araçatuba, passaram pelo estado de Mato Grosso do Sul. Né? Elas podem ter passado por aqui vindo do país vizinho. Sim. Infelizmente, teve essa questão de uma possível passagem desse armamento, certo? Que chegou até nós essas informações pelas redes de inteligência, pelos núcleos de inteligência. Uma integração muito boa com a Polícia Militar do Estado de São Paulo. Nós, inclusive, a PM de São Paulo, Rodinei, participou dessa operação aqui ontem. Dessa de ontem, né? Dessa de ontem, que foi a apreensão dos 671 quilos de maconha. E até para exemplificar, ele tentou fugir da barreira, estava montada, tentou retornar pelo caminho. Os policiais rodoviários federais fizeram a identificação dessa conduta dele e assim iniciou o acompanhamento, certo? Culminando aí com ele abandonou o veículo, culminando com a apreensão dos entorpecentes, por ele ter abandonado o veículo. E a prisão dele foi pela força tática do 2º Batalhão aqui. Olha, o nosso legal. Grupo tático aqui, bacana, realizou a prisão dele.
nessa tentativa de fuga. E isso destaca ainda mais a importância dessa operação, né? Sim, com certeza. Logicamente, a gente, de modo algum, um fato como aconteceu ali na cidade de Araçatuba, ninguém deseja que isso aconteça, certo? Uhum. Então, nós temos que fazer o quê? Usar toda a nossa inteligência, toda a tecnologia a nosso favor, toda a estratégia, e a sua operação integrada também visa coibir esse tipo de situação, uhum, nessa eventual passagem de armas de fogo. E a grande questão é, polícia militar sozinha é um grupo atuando, civil é outro. Polícia Rodoviária Federal, exatamente, Polícia Federal também. Mas se houver uma união, para você ter uma ideia, quantos agentes nós tínhamos envolvido ali? Mais de 20 agentes. Que legal. Certo? Legal. Numa operação conjunta dessa. E foi um baita de um prejuízo. Isoladamente, 5, 6 agentes. Então, uma ou duas guarnições aí da Polícia Militar. Então, ela visa exatamente isso. O fortalecimento, a demonstração de força, de união, uhum, das polícias aqui, das divisas do nosso estado, com os estados vizinhos aqui, para coibir a prática do tráfico de entorpecentes. E nós tivemos também, no primeiro dia de operação, nós fizemos, no dia 13 de setembro, com o emprego dos cães, o canil, certo? Uhum. Que é do nosso núcleo de operações aqui, operações com cães, nós temos o canil, acho que é de conhecimento de sim, todos. Sim, sim. Nós temos faz os cães excelente aqui, trabalho, os cães por sinal, farejadores, né? Cães farejadores, e nós conseguimos realizar a apreensão de 833 quilos de maconha aqui na cidade de Água Clara. E vale destacar, viu, esses dias até eu fiz esse comentário aqui, viu, comandante? Porque, assim, o Brasil em si, ele não tem grandes plantações de maconha. Então, há um indicativo que essa droga venha de países vizinhos. Uhum. Porque nós não temos aqui, pelo menos o setor de inteligência da polícia sempre destacou isso, que não temos grandes áreas de plantações de maconha, por exemplo, como se tem Bolívia, Paraguai e nesses outros países. Então, grande parte dessa droga vem de fora. E é por isso que é importante, então, essa comunicação e esse trabalho em conjunto das polícias, né? PRF, Polícia Militar, que muitas vezes dá esse suporte, dá esse apoio, sim, que é a polícia ostensiva, né? E, obviamente, também setor de inteligência, a PSIM, a P2, né? Da Polícia Civil, da Polícia Civil também dando esse apoio e suporte. Com certeza. Como eu volto a dizer, né? Infelizmente, a gente tem essa questão do tráfico, que acaba saindo, o tráfico de drogas, eu digo, acaba saindo aqui, advindo do estado, dos países vizinhos, correto? E a Polícia Militar não, uhum, para. Polícia Militar, Departamento de Operações de Fronteira, Polícia Civil, não para. Nós realizamos, só a Polícia Militar, nos últimos anos, em um ano, nós realizamos mais de 150 toneladas, apreensão de 150 toneladas de drogas. Ou seja, mais de 150 mil quilos, exatamente, minha gente. Anualmente. É muita droga, anualmente, muito entorpecente. Anualmente. E olha, anualmente, são mais de 150. E só para a gente finalizar aqui, que primeiramente parabenizar pelo trabalho da Polícia Militar, juntamente com as outras polícias, eu gosto de destacar essa comunicação, essa integração que está acontecendo entre as polícias. Porque ao contrário, né, comandante, do que acontecia há alguns anos, né, que a comunicação era um pouco mais difícil, hoje a coisa acontece muito mais ágil, de forma muito mais rápida, essa integração das polícias, não só Polícia Civil, Militar, PRF, PF, não. As polícias estaduais estão se conversando mais, né? Elas estão se integrando mais e isso resulta, obviamente, nesse tipo de situação, aí, nesse tipo de apreensão e nesse tipo de resultado, né? Exatamente. Nós não podemos permitir que algo como aconteceu no estado vizinho, certo? Aconteça também em algumas cidades aqui do nosso estado. Então, essa operação conjunta tem também esse objetivo, uhum, de coibir, como eu falei, a possibilidade, qualquer tipo de passagem de produtos e objetos que possam ser utilizados, inclusive explosivos, né, para a prática desse tipo de ação nos nossos municípios. Legal. Então, a Polícia Militar está fazendo o seu trabalho, as nossas equipes estão de parabéns, a Polícia Civil também, juntamente com os delegados, agentes da Polícia Civil, investigadores, toda a equipe aqui do nosso estado, todas as forças de segurança, Polícia Rodoviária Federal tem realizado também grandes apreensões nas nossas rodovias federais. Então, todos estão de parabéns. Legal. Quero também ressaltar aqui o trabalho da Polícia Rodoviária Estadual nossa, que também faz verdade, um trabalho espetacular
na apreensão de entorpecentes, na apreensão de drogas. Comandante, mais uma vez, muito obrigado pela sua presença, pela disponibilidade, pelo tempo de vir aqui, viu? A gente sabe que é super corrido, não dá para largar o batalhão a qualquer momento, mas agradeço demais aí a agenda e a disponibilidade por ter vindo bater um papo com a gente. Sim, eu quero ressaltar aqui que a Operação Fronteiras e Divisas Integradas 1 vai continuar, certo? Bacana, isso é importante. Ela não se encerra, não encerra amanhã no caso, ela vai ter a sua continuidade e a data do término aqui nós vamos... não informar, para fazer, ter o nosso elemento surpresa aí, ok? E o nosso trabalho vai continuar mesmo após o término dessa operação, que é a primeira operação que nós estamos realizando nesse sentido. E eu quero deixar as portas abertas aqui para sempre que puder mostrar os resultados também, trazer, até que acaba sendo uma prestação de contas para a população, para a gente poder mostrar os bons resultados também da Polícia Militar. Mais uma vez, obrigado, viu? Ok, muito obrigado. Minha gente, eu vou para o intervalo, mas é muito rápido, já já eu volto, não sai daí não.